Tudo bem, alunos? Continuando aqui, estudo de estatística dentro do capítulo dispersão e variabilidade. Mais uma lista aqui de exercícios, né? Nós temos vários exercícios resolvidos aí, são vários vídeos, né? E todos pertencem ao curso de estatística que está aí no site www.cursosdematematica.com.br do professor Matusalém. Então, tenho gravado aí, aí eu peço uma singela colaboração aí, num precinho camarada aí, num preço de uma cervejinha, para que a gente possa continuar gravando e preparando as aulas para vocês, tá bom? Dá esse apoio ao professor aí. Vamos lá. Dada a distribuição relativa a 100 lançamentos de 5 moedas simultâneas, calcule o desvio padrão. Está aqui, já repetiu o quadro, que agora a gente vai fazer. Né? Lembrando que o assunto é o XI em uma distribuição sem intervalo. Multiplicando aqui vai dar 0, 14... 68, 3 vezes 29, 87, 4 vezes 16, 64, 5 vezes 3, 15. Vamos somar, então vai dar 14 mais 68, 87, 64, 15, 248. Aí o x ao quadrado é 0, 1, 4. 9, 16 e 25. Beleza. Aqui não tem soma. Agora faço FI vezes o XI ao quadrado. 4 vezes nada, nada. 14 vezes 1, 4. 34 vezes 4 vai dar o dobro de 68, que é 136. 29 vezes 9 complicou. 29 vezes 9 é 261. 16 vezes 16 é 256. 3 vezes 25 é 75. Aqui deu 150 mais 261 mais 256 mais 75. 742. Tranquilo? Com isso agora ficou fácil achar o desvio padrão, porque o desvio padrão é a raiz quadrada de somatório do FI vezes XI ao quadrado sobre o somatório do FI menos somatório de FI XI sobre somatório de FI ao quadrado. S, portanto, será 745, agora é só pegar os dados aqui, dividido por 100, menos 248 por 100 ao quadrado. E aí a gente vai ter 745 dividido por 100, só dá a vírgula, né? 7,45 menos 248 dividido por 100 ao quadrado, 6,15, que vai dar, portanto, aí 700 e ali tá dando ali 742, 1436, 261, 256, 75. Vamos conferir essa soma aqui, só um minutinho. 14 mais 136 mais 261 mais 256 mais 75. Ou é 742. 742, 7,42. Então a diferença 7,42 menos 6,15, 1,27, raiz 1,13, desvio. É fácil, tá? Só usar a fórmula. Né? Dependendo dos professores de vocês, vocês terão que decorar, né? Se fossem meus alunos, venham para a faculdade que eu dou aula, né? Eu recebo com todas as fórmulas da prova, tem que só saber usar, bem fácil, tá? Vou fazer o próximo exercício, que é bem semelhante. Já vem aqui, calcule o desvio padrão da distribuição dada. Então vamos lá, né? Já está aqui somado, são 60 alunos. Ponto médio, somar 2 mais 6, 8 dividido por 2, 4. Como está indo de 4 em 4, então é 8, 12, 16, 20,
com os números fáceis de calcular. Beleza? 5 vezes 4, 20. 12 vezes 8 é 80, 96. 21 vezes 12, aí já não dá. 21 vezes 12, 252. 15 vezes 16, parece tanto, sabe quanto? 240. 7 vezes 20, 140. Somando, 20 mais 96, mais 252, mais 240, 140. 748. Ué. 21 vezes 12. 252. Não, ali tá errado. Então vamos somar de novo aqui. 20 mais 96 mais 252 mais 240 mais 140. 748. X ao quadrado. Quadro ao quadrado 16, 64, 144. 256 e 400. Não tem soma. 5 vezes 16 é 80. 12 vezes 64, não sei. 768. 21 vezes 144. 3024. 15 vezes 256, 3.840, 15 vezes 256, 15 vezes 256, 3.840, tá certo. 7 vezes 4, 28. Só 16 ao quadrado é 256, tá certinho. Tô olhando que ali na minha cola ali eu errei, vou ter que corrigir. 80 mais 768 mais 3.024 mais 3.840, 2.800, 10.512. E agora a gente vai calcular o desvio padrão, porque eu preciso dessas três somas. Então, ó, o desvio padrão, que é a raiz de somatório de FI vezes XI ao quadrado sobre o somatório do FI, somatório do FI vezes XI sobre o somatório do FI ao quadrado. Então, vamos ter 10.512 dividido por 60. Menos 748 dividido por 60 ao quadrado, que vai ser 10.512 dividido por 60. 175,20 menos 748 dividido por 60 ao quadrado. 155,42. 175,2 menos 155,42. 19,78 sem a raiz, né? É a variância. Tirando a raiz, é o desvio padrão. 4,45. Tá aí, mais dois exercícios para vocês. Lembre sempre, curtindo os vídeos, né, dando apoio pro professor aí. Afinal de contas, tô preparando essas aulas, resolvendo exercícios, falando, alguns comentando, alguns explicando, alguns é só resolver mesmo, para ajudar vocês, tá bom? Então dá o apoio pro professor aí.